Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje trago uma notícia para quem já adquiriu, para quem já comprou o novo Galaxy M da Samsung, que é o Galaxy M20 aí, M10, M30, e que eu não sei por qual motivo a fabricante trouxe esses aparelhos aí, ainda rodando o Android Oreo. Não sei por qual motivo, mas eles devem ter o motivo deles. Não sei se é por estratégia de marketing, ou não sei qual era a estratégia deles. Mas eles prometeram trazer a atualização para o Android 9 Pie o mais breve possível. E alguns dias atrás a Samsung anunciou que iria lançar a atualização agora no dia 5 de junho. E uma semana antes, agora ela já começou a trazer, a já disponibilizar a atualização para o M10, M20 e M30 lá na Índia. Então, aguardando alguns dias a mais, vai chegar aqui no Brasil. Para quem já adquiriu, daqui uns dias aí já pode fazer a pesquisa aí, fazer a pesquisa manualmente pela atualização, caso não chegue para você. Vale lembrar que também, além do Android 9 Pie, no pacote da atualização também vem o patch de segurança de 1º de maio, traz também algumas melhorias para a câmera, alguns recursos a mais para o smartphone. Esses recursos a mais, melhorias, são para o M20 e M30. O M10 vai somente receber o Android 9 Pie mesmo. Então, o pacote de atualização do M20 é bem maior do que a do M30 e do que a do M10. Eu vou deixar o link na descrição para você conferir a postagem completa lá no site oficial imperiotech.com. Então, pessoal, é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixe o like, deixe o seu joinha aí e se inscreva no canal para receber novos vídeos assim como esse. Fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.